Vamos experimentar vatapá agora. Vamos lá. 1, 2, 3, 4, get my shoes and out the door. 5, I'm alive. 6, 7, 8, feeling great. 9, gonna shine, life is good. I'm doing fine, and gonna do it right and do it again, yeah. I look into the sky with all the beautiful color, but there's more than just for me, so gonna share it with another. I got to show, to give, let out. I want to sing and shout, take a look and see a beautiful. Fala, meus queridos viajantes! Estou aqui no Belém do Pará, capital do segundo maior estado brasileiro. Estou aqui bem no mercado Ver o Peso. Vou mostrar um pouquinho aqui para vocês e depois eu vou lá para a Estação das Docas, que fica mais ou menos uns 200 metros para frente. Aô, Patu de Minas, conexão Belém! A outra. Aqui é a área dos peixes, aqui só vende peixe. Se você não gostar de peixes, você não precisa nem entrar aqui. Pessoal, é peixe. Peixe, peixe pra lá, peixe pra cá. Aqui fica o mercado Ver o Peso, aqui tudo. E lá, 1 quilômetro mais ou menos daqui, fica as docas, que é o maior ponto turístico de Belém. Todo mundo vai nas docas. Sabe a Torre Eiffel? Parece que todo mundo quer ir? Então, aqui é as docas de Belém. Aô, buzina! Como é que chama, urubu? Não, não é assim não. Hã? Aí nós viemos pro lado contrário da Estação das Docas, só pra gente conhecer mais aqui. Tá um calor aqui que eu vou te contar um negócio. Tragam água, gente, porque faz calor aqui. E aqui onde nós vamos é o Forte do Presépio. Presépio, serra os canhões originais. Que é isso? Esse aqui é o portal do aquartelamento. Forte do Presépio. Bom dia. R$4. Aí galera, entramos aqui no museu. É R$2 a entrada. E tem um ar-condicionado muito bom. Então se você tiver com muito calor, vale a pena. Vocês sabiam que Belém, 400 e poucos anos de história, desde que descobriu o Brasil, depois de alguns anos, já começou o Belém. Então esse forte aqui, inteiro, era para proteger o seu território. E agora estamos no forte. Lá dentro do museu tem história de várias coisas, você pode ir lendo e vai acompanhando toda a trajetória. Os canhões são originais, não tem nada mudado, funcionava assim. A roda vinha pra cá, se ele quisesse tirar pra lá. Chegamos no ponto mais alto. Show! Chegamos na Estação das Docas, Pará 2000.
vamos entrar. Olha só, olha só. Alegria de entrar no ar condicionado. Que trem bom. Aí, ó, aqui é bem chique. Aí, ó, galera, estação das docas. Um chope artesanal, ó, feito aqui. Amazon Beer. Amazon Beer. Show de bola. Aí, galera, acabamos de descobrir que aquilo ali é um palco. E ele vai pra lá na frente e vem pra cá. Tá vendo que tem uns trilhos ali? Ele consegue ir pra lá e pra cá cantando no meio do show. E hoje aqui é sexta-feira, mas amanhã vai ter show, porque amanhã é sábado e abre pro almoço. É sábado e domingo abre pro almoço e de segunda a sexta é só a partir das 5 horas da tarde. Começa a servir aquele show que eu mostrei. Aí, galera, agora eu vou dar uma dica muito importante pra vocês. Aqui na Estação das Docas, no segundo galpão, tem a sorveteria Cairo, que é muito famosa. Tem esse restaurante que chama Lá em Casa, que é R$68,90 à vontade. Tem várias comidas típicas de Belém. E nesse andar de cima tem self-service no quilo. Se você estiver achando R$68 à vontade caro, você pode estar comendo no quilo. E logo aqui do lado tem o Tio Armênio. Tem chope de R$7. E também tem happy hour de 4 da tarde até as 9 da noite, que vai para R$3,99 o chope. Então aqui, amanhã é sábado, sábado aqui é lotado de gente, igual eu falei desse palco aqui que anda para cima e para baixo. Fica cheio de gente. E a galera vem para tomar chope 4 horas da tarde aqui, R$3,99. Chope gelado, chope Brahma. Então compensa passar a tarde inteira aqui tomando chope, vendo esse cenário. Aí, galera, subindo aqui agora para nós ir no almoço, que serve no quilo. Aqui, como eu falei, é à vontade, é R$68, então para quem tiver apertado no orçamento que nem eu, mas é um restaurante indicado, muito indicado, é um dos melhores daqui de Belém. Então, se você quiser experimentar, deve valer a pena. E aqui é o buffet ao peso. Vamos experimentar vatapá agora. Vamos lá. Não pegou de nada. Gosto diferente de alguma coisa. É. Não achei bom nem ruim. Né? Dá pra comer. Tomar um sorvete no Cairo, que é sempre movimentado desse jeito. Para não, ainda mais nesse calor de Belém. 8,50 casquinha com uma bola desse tamanho. Aí, galera, ele me deu cada colherzinha dessa aqui, foi um que eu experimentei. Um cada um melhor que o outro. Castanha do Pará, bacuri, carimbó. Obrigado, viu? Esse aqui que é o mestiço. Foi o que eu mais gostei e recomendo, viu, galera? R$8,50 essa bolota aqui. Experimentar. Muito bom. Muito bom mesmo. Aqui de fora agora. Lá dentro é melhor, eu confesso. Ar-condicionado. Mas aqui é bem bonito também. Meus queridos viajantes, acabei de almoçar aqui na Estação das Docas. Eu vou encerrar esse vídeo agora, senão vai ficar muito grande, mas o que eu filmar a partir de agora eu vou mandar para o outro vídeo. Então é isso,
Já deixa seu like nesse vídeo, se inscreve aqui no canal e nos vemos no próximo vídeo, meus queridos viajantes. Turn up. Let's go.